New Axe Shower Gel. Que calor. É. Vamos tomar uma Brahma? Vamos. Um, dois, já! Ai! Agora, vai! Ai! Vai, pula! Ah! Opa! Canalha! O que você tá olhando? Ali, ó! Photographs 30% bigger. Photo books. The best photos, the best price. On October 1st, Sony Mag Photo begins. The most exciting photography show. At the Barcelona Fair.